Jogando em casa foram dois jogos. Vitória por 1 a 0 contra o Duque de Caxias do Rio de Janeiro e empate de 2 a 2 contra o Pinheirense do Pará. Fora de casa, um empate com o Viana do Maranhão. E agora, a Sociedade Esportiva Tiradentes sai mais uma vez de Teresina e do Estádio Municipal Lindolfo Monteiro. Vai ao Pará enfrentar a Tuna Luso na próxima quarta-feira. No Cefap, as tigresas realizaram um treino físico. Vão fazer uma viagem desgastante de quase 8 horas e chegar na madrugada do dia do jogo. O treinador Toinho destacou como o time deve enfrentar mais esse desafio. O time está numa evolução, entendeu? Embora tenhamos empatado aqui dentro de casa, deveríamos ter feito o dever de casa como uma vitória. Mas nós não enfrentamos qualquer um, enfrentamos uma equipe muito bem postada, uma equipe onde soube se defender, agrupava muito bem, e nós procuramos jogar dentro do campo delas. Então, nós temos outra partida difícil, porque eu tenho falado sempre para elas, toda partida que você realize é sempre uma decisão. E contra a Tuna Luso lá, não fica atrás. Aquela equipe que almeja chegar a algum lugar, não pode deixar de ganhar. Pelo menos você jogando em qualquer partida, você não pode perder. Então, é essa mentalização que eu coloco em minhas atletas para que elas saibam da qualidade e da força que cada uma tem. 3 jogos, 3 gols marcados. A atacante Valéria não passou em branco. Pegou gosto por balançar as redes e quer continuar marcando gols. Só estou treinando para isso mesmo, para ajudar a equipe cada vez mais. E vamos para cima desse Tuna Luso para sair com essa vitória. E todos na Sociedade Esportiva Tiradentes sabem que para conseguir a classificação tem que continuar jogando bem dentro e também fora de casa. Nossa expectativa é conseguir a vitória para que possamos conseguir a nossa classificação. Que manter a mesma tranquilidade. A mesma tranquilidade dentro e fora de casa.